meu patrão. Que é isso, pai? Fica andando aqui sem barata na rua não, malucão. Você bateu que no meu veículo ali, cara. Olha só o que você fez no meu carro. Bati, cara. Não bateu, mano. Cara, é o seguinte, você não tem nenhum trampo que dá dinheiro pra nós, hein, não, cara. Nós não é qualquer um, não. Nós faz serviço de qualidade. Se tiver algum cara que você tem rixa... Você quer um trabalho, o único trabalho que eu tinha é pra matar alguém. Cê, ou seja, vocês são... É isso mesmo, é isso aí, cê, isso, é isso aí. Eu tenho Cara, isso aqui tem que dar bom, hein. Mano, mesmo se der ruim, vai dar bom. Boa. Tá ligado? Ou vocês... O que você quer fazer, patrão? Você já quer mandar a Loki render ela? Como você quer fazer? Ela não vai vir sozinha aqui, mano. Então vocês têm que ficar ligeiro, porque... Manda a Loki aí. Ela é minha filha, ela vai vir sozinha. Se ela não vir sozinha, ela vai vir com... Se ela não vir sozinha, vai vir com o marido dela. Oi, ah, rende os dois. Vai, vem. Opa, já. Tá, vamos pra assistir, né? Opa. Tudo bom, doutora? Tudo bom? É o lanchinho. Qual que é o seu nome, doutora? Ali. Ô, Alita. Dá licença aqui rapidinho que... tô com uma dor de cabeça aqui, fala, mano. Que ela não tem. Mas fala pra você, mano. Vai matar tem como dar uma caroninha para ela, mas tá perdidaço aqui, velho. Não tem carona, não. Desce do carro, senhora. Desce do carro. Desce do carro, senão eu te mato. E a arma tá na sua cara. Desce do carro. Desce do carro, mão pra cima. Desce do carro, mão pra cima, senhora. Vai, é vai, isso vai, mesmo. Não, mão pra cima. Mão pra... Tira a arma da mão, tira a arma da mão. Tá nem tenta, nem tenta. Tira a arma da mão. Já joga no chão, doutor. Já joga no chão a arma aí. Vai. É isso. Não, fica tranquila, doutora. Fica tranquila, tá? Fica tranquila. Tudo certo. Não tem nada com você. É o seguinte, nós chegou aqui na situação, tinha um rapaz ali. Até vou guardar minha arma aqui, certo, doutor? Tinha um rapaz ali, só que esse rapaz ali acabou mexendo com nós, não deu bom. Ele falou que tinha que encontrar uma pessoa aqui, filha, não sei se ele falou filha na hora. É, meu pai, eu vim encontrar meu pai, o que vocês fizeram com ele? O cara não foi bonzinho com nós, não, você entendeu? Nós resolvemos a situação com ele. Na verdade, ele foi um pau no cu, doutor. Só que aí nós ligamos pro meu patrão. Nós temos patrão também. Nós ligamos pro patrão e acabamos descobrindo que esse cara que mexeu com nós era o cara que o patrão queria pegar. Estranca esse carro aí, doutor. Estranca esse carro aí, vai. Pode dar. Só pra levar ele pra trás pra não ter problema, vai. Esse carro rosa aqui é muito chamativo, vai. Aí, coisa boa. Segura ele, segura ela aí, gordo. Já é. Entendeu? Aí. O que vocês querem, viu? Você vai ficar de exemplo. Você vai ficar de exemplo pro seu pai não tratar mais ninguém mal, você entendeu? Cadê ele? Onde vocês sentaram ele? Acho que a sua voz é boa. Tá no saco. Você matou meu pai? Tá no saco. Cadê ele? Eu preciso falar com ele. Cadê ele? Seu pai vai falar com ele no céu, já. Pode ficar tranquila, tá? O que foi isso que eu não entendi, doutora? Você acha que o cara que nós pegou ela, gordão, foi o pai dela? Não precisa disso. Ela tá de capuz. Quer vir? Ela não tá ouvindo, não. Se quiser vir, pode vir. Vou falar que vou chamar um patrão. É o seguinte. Você tirou o copo dela. Pera aí, doutora. Pera 10 segundos aí que já... Vou chamar o patrão pra senhora trocar ideia. Pode vir aqui pra frente, doutora. Pode apertar seu passo pra frente aqui, ó. Só anda pra frente, só. Alô? Isso. Só pra sair da rua aí, tá bom. Aí, boa. Alô? Pode apertar. Ela tá encapuzada. Isso aí. Tá legal. Agora já tirei, acabei de tirar. Aí, tirei. Ó, já tirou, né? Aí, patrão. Tá na mão aí, não, certo, patrão? Tá na mão aí, ó. Essa aí é filha do cidadão, hein? Essa que é filha do cidadão. Uhum. Não passa? Será que não passa? Você chegou aqui numa hora errada. Será que não passa? Você parece uma raposa no meio das ovelhas. Mas já agora, era, não tem você outra. Você que é ovelha, doutor. Eu sou ovelha. Eu não preciso de arma, não, doutor. Até porque você é uma donzela indefesa agora. Vai pro saco igual seu pai. Vai pro saco igual seu pai. Seu pai, ó, olha lá, estrelinha no céu. Você tem alguma coisa pra falar, doutor? Esse pai seu era importante pra você? Seu pai era importante pra você? Responde isso. Porque se não era, já foi. Foi pro saco. Pior que eu acho que... Não, pior, doutor, que eu acho que ele era importante mesmo, porque ele falou de alguma coisa de tropa, não sei o quê. Eu tô esperando a tropa dele. É, aí falou... Só vê essa mulamba aqui, ó. Essa mulambenta aqui, ó.
Vai pro saco junto, rapaz. Vai pro saco junto. Perdeu pra um gordão de meia tonelada ainda. Ai, o gordão é foda, mano. O que vocês querem comigo? O que vocês querem comigo? Nós queremos saber. 3 milhões. Seu pai tem. Se seu pai morreu, você tem alguma coisa. Calma aí, calma aí, Vitinho. Bora começar a negociar com ela. Tá. Quanto que você tem na conta agora aí, doutora? Agora. Não tenho nada, sou uma fudida. Meu pai é que, meu pai é aquele corno, não, meu pai é aquele corno, não pagava mesada pra mim, não, pô. Seu pai é corno? Uma marmanja desse tamanho, você quer mesada? É lógico. Mas a mulher dele sacanagem. É bonita? Como que é, doutora? Se ele é corno, é que a mulher dele tem alguma coisa pra oferecer? Calma, Vitinho. Ah, seu nome é Vitinho, então... Não, porque Vitinho. Quem chama Vitinho? Seu namorado chama Vitinho? Aí o patrão já ficou estressado. O patrão tá bravo. Pegou de brincadeira. Ele pode matar. Ah, será? Mato? Não me mata, não. Mata ou não mata? Mato? Hã? Vou matar? Ô, patrão, posso matar, patrão? Eu tenho tanta coisa pra viver ainda. Eu tenho tanto dinheiro de herança pra gastar. Patrão, vamos trocar uma ideia com ela, doutor. Vamos trocar uma ideia com ela, patrão. Será que eu mato? Embaixo, doutor. Não faz isso com ela, não, patrão. Faz isso com ela, não, patrão. Vamos trocar ideia. Não, faz isso, não. Calma, patrão. Vamos trocar ideia. Patrão. Ó, o patrão tá nervoso ali, hein? O patrão tá nervoso. Vamos levar ele lá e trocar ideia com ela lá, vai. Dá uma favor nela. Você tá falando alto, burro. Eu sei que eu tava falando alto, agora eu tô sussurrando. É, hoje não é um bom dia pra senhora, hein? Pelo jeito, hein? Por favor, me libera. Aí, doutor, ó, doutor. Eu só vim atrás do meu pai. Eu troquei ideia com o patrão. Você vai ter o direito de falar, certo? Você vai ter o direito de falar. Ela vai te levar lá pro lugar. Você vai ter o seu direito de fala. Dependendo do que ele achar ou não achar. Aí, entendeu? Já não parte de nós, certo? Ainda fiz a boa pra você. A correr ou você quer ser desmaiada agora já? Não quero ser desmaiada, tá. Então tá beleza, então. E aí, patrão, como você quer? Quer que nós puxe o carro lá e leve ela ou quer chamar aí a galerinha pra... Não, eu tenho medo de escuro, não faz isso não, Fica tranquila, eu vou ficar com pânico. Pega ela. E aí, tá pensando no quê? Vai levar ela pra lá mesmo? Ah, isso. Casa de família agora, hein? Casa de família agora. Pega o carro dele lá que eu pego o carro dela. Uhum. Tá. Boa, rapaz, isso aqui deu bom, hein? Ganhamos dinheirinho, rapaz. Ele tá algemando ela, cara. Tá pra... Ixi, xenonzão forte, hein? 252. Alô? Onde vocês estão, família? Tô com a refém aí? Tá falando? Aqui é o... Olha aqui. Ela viu você sem capuz, não, né? Tá encapuzado. Cadê meu... Meu carro tá pra onde? Com máscara só. É. O seu carro não fez. Vamos fazer assim. Eu vou roubar ela e vou falar... Você fala pra ela entrar lá. Aí você te fala que eu não sou muito de falar e tal. Aí você tira o capuz dela e, tipo, fala assim... eu vou puxar as pistolas... Ela tava vindo lá, ó. Cadê? Ela tava lá em cima, lá, ó. Não, abandona esse carro. Mas tem que botar ela de frente com a sua, sua filha também. Não, pode deixar, eu pego esse carro, vai lá, não, bota ela. Vou colocar as duas que ela vai reconhecer, tá ligado? O que a gente faz? Eu vou tirar você vai pegar lá, eu vou chegar do lado dela, eu vou roubar a pistola dela, vou desalgemar ela, vou falar pra ela, no caso você, né? Uhum. Vai falar pra ela entrar no carro e que não é pra ela ficar falando muito porque eu não gosto muito de trocar ideia. Beleza, fechou, é isso. Aí eu acho que é melhor, a minha filha e minha mulher vim nesse carro aqui e vocês ir comigo lá. Isso. Minha filha e a minha mãe. Fala pra você, patrão. Se for, tipo, se vocês quiserem matar ela... Não, não vou matar ela, não. Então, aí não precisa mostrar a cara, mas ela já vai saber que é vocês. Mas o bom é ela saber que é vocês, entendeu? Que é você que tá criando tudo isso pra ela saber com que ela tá mexendo, entendeu? Então, depois a gente vai lá. Então, vamos lá então. Vai, deixa esse carro aí pra se encontrar na onde? Eu tô seguindo só pra nós não deixar aí. Só não deixar aí. Então. Sei não, hein, doutora. Você vai passar de hoje, hein? Tira esse negócio da minha cabeça, por favor. É ruim, né? É ruim, eu sei. Calma. Vai demorar, não. Fica tranquila. Falta pouco. Você vai pro céu também. Verá estrelinha. Vai ter duas estrelinhas mais no céu hoje. Vai ser nada, hein? Aí, aceita aí o revistado aí, por gentileza. Tá escutando, senhora? Aceita aí. Vocês vão tirar tudo de mim mesmo. Fica tranquila, que vai durar pouco.
Vocês vão me matar, eu vou correr. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Fica paradinha aí, fica paradinha que tem 32 fuzil na sua cabeça. Que isso, que isso? É o seguinte, o patrão tá ficando estressado aí, ele tem problema de garganta, você entendeu? Você tá fazendo ele falar, ele não gosta de falar. Vou dar uma pastilha pro seu patrão, que tá foda, hein? Aí, tira o capuz dela aí pra ela não olhar pra ela, dar uma... Não. Tira não, tira não. Desculpa, tira patrão. Não. Aí, tá vendo, né, doutor? Tô querendo te ajudar aí, mas seu lado tá molhado, viu? Entra no carro. Entra no carro aí, doutora, por gentileza. Como que eu vou entrar? Não tô enxergando pega nada. Pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Só entra, vai que eu tô te ajudando aqui, ó. Vem por aqui, por aqui. Vem pra trás, doutora. Vem pra trás, doutora. Pra trás. Não é? Isso, pra isso. Tá na porta, tá na porta, tá na porta, tá na porta. Entra, tá na porta. Tá na porta, entra aí. Tá na porta, entra. Não vai, não tá consigo. Na porta. Bota o pé. Tá na porta, tá na porta. Pode entrar. Pode entrar, pode entrar. Tá na porta. Filha, filha, vem cá. Consegue, não, não. Você tá de sacanagem, só pode, né? Não tô de sacanagem, eu não tô enxergando nada. Eu não. Fica aí, não mexe não. Ô, peão, tá duvidando da minha voz, caralho? Aí, botei a porta da entrada na sua cara, só você entrar. Entra. É bom, não tô fazendo nada. Aí, doutora, essa pantufa aí, mano. Vai perder ela, já vai perder. Você vai tirar minha pantufa também, pô? Vou cortar ela, mano. Que isso? Depois esperar o carro sair primeiro? Aí, aí, aí. Vamos. Aí, entra no carro aí, por gentileza. Porta-mala, já entrou. Não, o outro aí, ó. Vai você, patrão, vai você que eu entro aqui no... Ai, entra aí no P1, patrão. P1, P1, P1. Antes vocês estão me levando, cara. Tá tranquila, doutora. Tá tranquila. Não tô tranquila, tem um monte de gente apontando arma pra mim. Você não. Quer que eu fique tranquila como? Tudo depende de você. Tudo depende de você. Porque depende de mim, eu já dei tudo que vocês tinham, que vocês precisavam, não, vocês tiraram não, tudo não. De mim. Não, o que vocês querem mais? Você vai virar de exemplo, vai virar exemplo. Entendeu? Porque a gente não tem nada a ver com as tretas do meu pai, não. Não, azar aí. É dele, doutora, azar dele. Ele mandou ser filha dele. Quando o pai morre, a herança dropa pro filho. E é isso mesmo. Tá? Já chorar. Vai pro saco, rapaz. Qual é o procedimento que vocês querem? Aí depende de vocês, doutor. Pra mim tá na hora de vocês sacar o que precisa sacar. Saca essas máscaras aí e faz ela entender o que tá acontecendo. Entendeu? Tem que sobreviver mesmo, doutor. Mas tem que tá entendendo o que que manda na situação. E aí, é um hambúrguer, doutor? O gordo tem ali o hambúrguer. Não faz isso não, eu não tenho nada a ver com isso. E essa tatuagem aí no seu peito é o quê? Não tinha nada a ver com isso. E eu comendo bem na hora. Não atira. O que eu posso fazer? Depende da grana que a senhora tem na conta aí. E aí, quanto que a senhora tem na conta aí? Eu tenho que conversar com o patrão. Eu já falei que eu sou pobre. Entendi. Pia? Ixi, casa de família? Ixi. Agora eu já não sei mais. Não, que. Não, não. Calma. Não vai calma matar. Aí, calma aí. Eu falei pra ela: ou ela mata você, ou ela morre. Eita, nós. Mas primeiro fala qual que é o problema que tá acontecendo, ué. É. Eu já fiquei com dó da refém. Agora eu fiquei com dó, cara. Não, cara, é que é o seguinte, pelo que eu entendi aqui, ou a irmã. É sua irmã dela, não é? Uma irmã que quer me matar? Isso não, pra mim não é irmã, não. Porque ou ela mata ou ela morre, não é isso? É. Ou mata ou morre. Mas e você no seu. E você no lugar dela? O que, que você fazeria? Eu tentaria. Não, eu tentaria salvar ela, não escolher entre. Mas ela... Salva ela com 4 armas na cabeça. Eu posso te dar uma ideia, doutor? Yeah. Posso te dar uma ideia? Você tem um carro rosa, não tem? Essa mulher é doida, deu uma... Vixe, Maria. Prefere perder a vida do que... Calma. Doutora, não, calma. Vamos dar uma chance pra ela, Meu Deus, segura ela, segura a mulher, rapaz. Segura a mulher. Eu fui também. Me ajuda. Morreu. Caralho, tá de sacanagem. Desmaiei, cara. Todo mundo desmaiou, cara.
Tá de sacanagem. Tem como, cara. Todo mundo desmaiou, rapaziada. É só. Ai, cara, não tem como. Rapaziada, todo mundo desmaiou, rapaziada. Que é isso, cara? Que é isso? Ó, um, dois. Calma aí, cara. 2, 3, 4, 5. Ai, cara, isso daqui foi bom demais, cara. Meu Deus. Tá de sacanagem, rapaz. Tá de sacanagem. Ai, cara, que... Não paro de rir, gurizada. Meu Deus do céu, isso aqui foi muito louco. Top, top, top. Fila da mãe. É, rapaziada, eu acho que é isso, hein. Acho que essa história vai ficar por aqui, cara. Dinheiro que nós ia conseguir, pelo jeito não vamos, né? Porque desmaiamos, né? Fui tentar, fui atrás pra tentar ajudar, desmaiei, todo mundo desmaiou. Ai, gurizada, é isso. Deixa seu like, se inscreve no canal, dá aquela moral pra ajudar bastante.